Salve, salve, galera, caros, bem-vindos a mais um vídeo de Tabs Total, a Curse Battle Simulator, galera, bora jogar? Galera, o jogo atualizou, tivemos várias novidades, certo? E eu vou mostrar pra vocês. Então, assiste o vídeo até o final e bora jogar. Bom, galera, ó, pra começo de conversa, a gente tem agora a campanha normal, né? Temos a campanha Simulation, galera. É a simulação, a campanha simulação, campanha nova, tá? Não é essa daqui antiga, que todo mundo já viu. É essa nova aqui. Inclusive, a gente vai fazer essa Bridge Battle. Se vocês quiserem, deixa um monte de like aí no vídeo, um monte de comentário que a gente faz ela inteira, tá? No próximo vídeo, beleza? Mas antes, vamos destravar aqui uma tropa nova? Vamos no Sandbox, né? Vamos no Ansiety Sandbox, exatamente. Vamos dar um F aqui pra gente vir aqui e destravar a nova tropa. Ela fica exatamente ali no meio, olha os coraçãozinho. Yeah! Olha lá, é o nosso querido Cupido, galera. Sim, o Cupido é a nossa nova tropa, velho. Certo? E ela vai ficar aqui nos secretos. Cupido. Se eu não me engano, ela, a função dela é fazer... Cadê? Olha lá. Se eu não me engano, a função dela é fazer as pessoas se apaixonarem, ó. Então, em vez deles brigarem... Então, galera, em vez deles brigarem, eles se apaixonam, olha lá. Olha que legal. Ó, a gente vai soltar aqui, ó. Olha esses caras aqui, ó. Ui! Caraca, eu queria... Calma. Vamos lá. Vamos startar de novo. Deixa eu paralisar aqui. Deixa eu pegar nossa... Aí, vamos pegar. Vamos pegar aqui. E vamos jogar... Vamos tentar fazer... Em primeira pessoa, vamos lá. Vamos tentar hipnotizar aqui os bichinhos. Cadê? Aí, hipnotiza esse aqui. Aí. Hipnotizado. Olha lá. Olha a musiquinha. A musiquinha. Caraca, esse barulho da flecha é alto, velho. Olha, parece um foguete, velho. Tá vendo, ó? Eles, em vez de brigar com a gente, eles ficam se apaixonados. Ficam apaixonados lá. Olha lá. Olha lá. Tem um bicho aqui querendo me pegar. Nossa, mas ele parou, de efeito. Caraca, não tô vendo nada, mano. Meu Deus. Eu não tô vendo. Nada, velho. Vamos ver como que ele age sozinho. Vamos lá. Entenderam? Ele não ataca os outros. Ele faz as pessoas se atacarem. Ele joga um negócio, um encantamento no, na tropa. E a tropa passa do lado dele, ó. E ele tem essa fraldinha aí. Aonde com fralda, ó. Olha que coisa horrorosa. Nossa! Nossa senhora, velho. Eu paralisei na hora certa, velho. Meu Deus, olha isso. Caraca, mano. Tá maluco? Vamos lá. Ó, galera, paralisei de pertinho, ó. Pra gente ter a ideia de como o bicho é de pertinho, ó. As asas, ó. Muito legal, né? Deixa eu pegar ele aqui. Vamos lá. Não, eu peguei outro cara. Quero pegar o nosso queridão aqui. Oh! Caraca. Nossa. Nossa senhora. Nossa senhora. Calma. Vamos lá. Deixa eu vir aqui. Pegar nosso queridão aqui. Isso. Eu fico em primeira pessoa, né? Bom. Vamos envenenar os bagulhos. Eles ficam se beijando, você tá vendo? Ai! Nossa, mano. É difícil, cara. Eles ficam se beijando, você viu? Fica... Deixa eu tirar tudo isso aqui. E vamos colocar aqui, ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar Artemis. Uma, duas, três aqui. Uma, duas, três aqui. Vamos começar. Deixa eu ver. Caraca, não deu nem tempo. Calma.
Pausei. Vamos lá. Ó, ó, não dá tempo. Tá, Artemis não dá tempo. Tá, deixa quieto. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar dois bichos lentos. Cadê o gigante? Eu tenho aqui o gigante, cadê o gigante? Artemis não dá, é muito rápido. Vamos colocar aqui o gigante do gelo. E o... E vamos pausar. Vamos lá pegar nosso queridão. Vamos tentar atirar. Meu Deus! Caraca, mano, não consigo ver nada. Aí. Ai, não vem acima de mim não, velho. Sai daqui, mano. Eu não quero nada contigo, não. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, se apaixona por ele. Meu Deus. Meu Deus. Aqui, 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 aqui. Se apaixona por aquele cara ali, velho. Aí, os dois aí. Meu Deus. Se apaixonem. Ai, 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 ai. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui, meu Deus? Aê, aê, apaixonando um pelo outro. Eita, lasqueira doideira. Eu não consigo sair daqui de dentro, deixa eu sair daqui de dentro. Deixa eu sair, mano, me solta. Aí, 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 eles estão se amando, galera. Caraca, difícil de acertar, cara. Não, não. Não, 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 se amem, amem-se. Ah lá, lá. Deixa eu tirar esse cara daqui. Esse cupido, eu vou colocar ele lá atrás, lá pra eu conseguir pegar, cara, porque ele tá muito perto, ó. Deixa eu pegar aí. Aí, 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 olha os bichos se apaixonados. Olha os bichos se apaixonados. Não, vai pra lá, monstro. Sai daqui, monstro. Se apaixona por aquele cara lá. Aí, aí, aí. Aquele lá, aquele lá. Nossa, caraca, mano. Não veio pra mim, não, velho. Tem ali, ó. Lá, cara. Para de vir atrás de mim, velho. Vai atrás de mim, não. Vem ali. Vai atrás daquele bicho ali, ó. Ai, meu Deus. O bicho quer me pegar, galera. O bicho tá me amando, velho. Meu Deus do céu, velho. Vai lá, vai lá, vai lá. Oh, vai lá pegar aquele cara lá, velho. Nossa, olha aqui, ó. Olha o gigantão aqui, ó. Isso, amem-se. Nossa, o que tá acontecendo, velho? Ah, eu não posso jogar no gigantão, cara. Senão o gigantão vem pra cima de mim, velho. Vai pra lá, velho. Vai pra lá, sai daqui. Isso. Tem que acabar o efeito. Se eu jogar em cima do meu gigante, ele vem pra cima de mim, velho. Olha lá. Vamos se amar, vamos se amar. Não, não, não vem pra cima de mim, não. Vem pra cima de mim, não. Vem pra cima daquele cara lá. Ai, gigante quer me catar, velho. Não, daqui, gigante. Ah, meu Deus do céu. Sai daqui, mano. Ai, caraca. Vai lá pegar ele, vai lá pegar ele, vai lá pegar ele, olha lá. Pegue ele, pegue ele. Se amem, se amem, se amem, olha lá, olha lá. Ui! Aí brigou, aí brigou, aí brigou, aí teve uma DM e não quiseram mais. Pronto. Vamos agora ver como se comportaria umas tropas só de cupido. Vamos ver aqui. Cadê os cupido? Ô Pedro, fica aqui 10, 10 e 1. Vamos lá. O que eles fazem? Flechada. Olha isso. Olha isso, todo mundo se amando. Olha isso. Nossa senhora. O cupido foi uma tropa, galera, do dia dos namorados, cara. Olha isso. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vou pegar esse cara. Eles se matam, acho, né? Sei lá, velho. A tropa é meio estranha. Ah, sei lá.
Mas foi da hora, galera. Tá aí a tropa nova, certo? Lembrando que sempre que tiver atualização assim do Tabs, eu vou trazer. Beleza? Vamos lá ver a campanha nova, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bom, já estamos aqui na campanha nova, certo? Vamos ver como é que é. Aqui a gente tem um limite de dinheiro e a gente tem que usar toda a nossa experiência pra enfrentar esses caras aqui, velho. Não tem como rodar, né? Tá, vamos pegar aqui esses caras de escudo pra segurar o ataque, certo? Vou colocar uma baliza aqui atrás. E uns inimigos aqui, uns carinha que jogam de longe. A gente tem um limite ali, ó, 3.500. Não pode passar disso aí. Deixa eu ver se eu consigo colocar as Artemis, que um Artemis mata geral, velho. Deixa eu ver se eu consigo colocar Artemis aqui, ó. Artemis é muito cara? É 6 mil, não dá. Artemis é muito cara. Então, vamos colocar aquele cara do... que joga... cadê? Que joga as bombas. Cadê ele? Cara aqui, ó. Aqui, ó. E o resto a gente vai completar com arqueiro. Arqueiro de gelo. Pronto. Aí. Além disso, vamos pôr um cara aqui atrás, aqui um tanque. Vamos pôr um tanque aqui atrás. 400, o que tem mais? Aircrow, não dá. Não dá pra pôr um tanque. Esse cara aqui. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue se safar. Olha lá. Tem que tirar os cavalos. Tirou os cavalos, beleza. Agora envenena os caras do escudo. Boa. Esses caras que jogam a poção aqui, eles são muito fortes. Eles só perdem pra Artemis, se eu não me engano. Olha os caras do balão. Nossa, os caras do balão limpou minha defesa. Cadê esse cara aqui, mano? Esse cara aqui não vai jogar nada em cima. É muito fraco, né? Passamos. Muito fácil, velho. Muito fácil. Agora, já vai ir pra segunda, certo? Só que eu não quero fazer agora, porque, ó, já vai continuar aqui. Eu quero deixar pro próximo vídeo, certo? E tem, ó, tem várias fases. Então, digam aí se vocês querem que a gente continue. Esse vídeo foi só pra mostrar a tropa nova e o modo novo, tá ligado? E esse modo traz todos esses mapas aqui pra gente jogar também. Digam aí se vocês querem mais, se vocês querem ver a campanha inteira aqui no canal, certo? Deixa vários likes aí, muitos comentários, muitos likes, que eu trago a campanha inteira no próximo vídeo já ainda essa semana, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que tenha gostado do vídeo, gostado da tropa nova, do beijoqueiro, do nosso cupido, querido cupido beijoqueiro. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal, deixa um comentário aí se quer a campanha inteira do Simulation Campaign, certo? E depois, mais pra frente, a gente pode até fazer essas campanhas aqui que eu nunca joguei também. E tenho uma curiosidade de saber como é que é. Beleza? Então deixa aí os seus comentários, se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço e valeu!